Partida deu muito bom. A primeira partida de Echo, nunca tinha jogado de Echo. Deu muito bom, cara. Só morri por causa daquele Fizz lá. Deixou o Nexus e foi. Ganhei 10 essências laranja e 500 experiências. Beleza. Deixou o Nexus pra correr atrás da kill. Por isso que eu morri. Meu toque ele perdeu, né? 7/2/9. O campeão precisa estar habilitado para que você receba o baú. Não tenho Echo, não sei jogar de Echo. Primeira vez de Echo. Tirei A. Vou mostrar pra vocês que eu realmente não tenho E. Não tenho a coleção. Eles aqui, Echo. Não tenho Echo. É a primeira partida de Echo, foi essa daí. Tenho nenhuma nota. Ó, posição mais alta da temporada. Não consta. Devia ter minha nota aí, né? A, né? Acabei de tirar com ele. Não tem nenhum ponto, mas a primeira partida deu super bem, deu super legal. 7/2/9. Muito bom. Embora eu gravei ela na metade. Mas tá aí. Um abraço. Tchau. Fui.